O tema realmente é bastante empolgante e definidor do próprio futuro das nações, né? Nós estamos numa fase do capitalismo que pode ser identificado como um capitalismo de vigilância, que resulta justamente do salto vinculado a uma revolução informacional, né? Diante desta situação que vivemos hoje, que estamos transitando por uma nova era, a era da digitalização, da datificação, da preponderância dos dados, das informações, é que nos levou, a partir do trabalho que o IBGE realiza há 88 anos, estabelecer como um projeto da instituição buscar, inicialmente, aquilo que foi o projeto original do próprio IBGE. É importante dizer que o IBGE, constituído em 1936, exerceu até o ano de 1964 a função de coordenador dos dados oficiais do país. Então, nós tínhamos diferentes informações que iam desde o censo demográfico, mas também a justiça eleitoral, o número de eleitores, né, as informações referentes a mortos, a nascidos, enfim, informações básicas e oficiais que o IBGE organizava e divulgava na forma do anuário estatístico, que era um compêndio que constituía todas as informações oficiais e era a referência para todos que desejavam conhecer o país, né, entender os seus limites do ponto de vista das informações existentes, planejar o país. Isso foi, digamos, o grande projeto da Revolução de 1930, que buscava levar o país de uma sociedade agrária, de um modelo econômico primário exportador, para uma sociedade urbana assentada na urbanização e industrialização. E para isso precisava planejar o país, precisava de informações e dados. E o IBGE, então, foi esse grande coordenador das informações. Todavia, com o golpe que nos rompeu com a democracia em 1964, né, e a reforma administrativa que sucedeu a própria o golpe de 64, houve um movimento de fragmentação das informações oficiais no país. De um lado, o IBGE, que estava subordinado à presidência da República, foi deslocado para um ministério setorial, o Ministério do Planejamento. Foi importante as atribuições que o IBGE recebeu, porque permitiu a ele avançar, especialmente nas pesquisas chamadas amostrais, como são as pesquisas que levantam, que vão até a casa dos brasileiros e levantam informações sobre a população ocupada, a população desempregada, a renda, setores de atividade, as informações que o IBGE presta através dos dados sobre comportamento dos preços, a inflação, por exemplo, não é? Ou as informações referentes à contabilidade nacional, não, à dimensão da riqueza do PIB brasileiro. Não há dúvida que avançou o IBGE nesse campo de investigação com informações preciosas para o Brasil. No entanto, esse deslocamento do IBGE da presidência da República para o Ministério Setorial fez com que o IBGE perdesse a capacidade de coordenar as informações oficiais. E com isso, nós tivemos a difusão de vários bancos de dados, vários registros administrativos necessários para as políticas setoriais. Como foi o caso, por exemplo, lá em 64, a criação do SERP, que é uma importantíssima empresa que processa os dados da Receita Federal, os dados tributários, né? E assim, subsequentemente, outras instituições foram criadas, como a Dataprev, em 1974, para gerir as informações da Previdência Social, em 91, 1991, né, o DataSUS para gerir as informações da saúde pública, mais recentemente, em 2003, o CadÚnico, que é esse cadastro de informações dos beneficiários de políticas sociais, e bem, e outros ministérios, como o do Trabalho, que tem o Cadastro Geral de Empregados e Empregados, né, o INEP, que trabalha os dados da educação, ou seja, na verdade, nós temos hoje um conjunto de ilhas, não é? Que são aquelas que dispõem os dados administrativos e que não estão conectados entre si, não é? E que custam muito para o país gerir essas informações fragmentadas. E nesse sentido, então, a ideia
que nós trazemos para debater do ponto de vista de colocar o IBGE como coordenador dessas informações, interligando os diferentes bancos de dados. Ou seja, esses ministérios continuarão a ter suas instituições a produzir esses dados, mas o IBGE poderia, do ponto de vista técnico, integrar as informações, homogeneizar as informações, que são fontes de metodologias diferentes, parear, não é? E, ao mesmo tempo, dar interoperacionalidade a essas informações. Então, esse é um trabalho que nós estamos fazendo, em discussão com os ministérios, por exemplo, acordos de parceria que vão nesse sentido. Mas, obviamente, nós temos um outro mundo pela frente. O IBGE, por exemplo, precisaria incorporar os dados, por exemplo, de concessionárias que exercem a função pública. São concessões de função pública, né, que é obrigatório as informações serem disponíveis e que o IBGE poderia utilizar essas informações desnomeadas, é claro, com o intuito de melhorar os dados para políticas públicas, né. Então, nós temos, por exemplo, rodovias federais, não é, que dispõem, que são concessionadas a empresas privadas, e seria importante o IBGE receber todas as informações do número de transportes em circulação, né, do pedágio, cargas, etc., informações que essas empresas privadas detêm. Né? Então, esse é um outro movimento que nós estamos fazendo. O outro dado que é importante são os cadastros, né, informações de setores econômicos que operam em segmentos regulados, por exemplo, as telecomunicações. É um setor regulado no Brasil, né, informações móveis. Não nos interessa saber o telefone do João, da Maria, do Pedro, evidentemente. Nos interessa, do ponto de vista dos sinais da telefonia móvel, nos permitir saber, por exemplo, onde é a concentração de usuários de celulares, por exemplo, para saber se há uma movimentação em determinados lugares, se pessoas que, por exemplo, visitam determinados pontos turísticos são daquela cidade, são de outros países, são de outro estado. Ou seja, são informações absolutamente necessárias para mudar também a própria política pública no Brasil, né? E, por fim, nós temos ainda os dados que estão vinculados aos setores não regulados, né? Que são os setores das big techs, por exemplo, das redes sociais, né? Que fazem praticamente a todo dia uma espécie de censo, né, dos brasileiros, né? Porque eles coletam informações brutas a partir das decisões que nós tomamos quando utilizamos as redes sociais, seja ou aplicativos, seja para um deslocamento, né, se precisar usar um roteiro para onde é que vai, seja as decisões de compra, pagamentos, né, decisões de escolha de entretenimento, de música, enfim, um conjunto enorme de informações que hoje estão pautando um modelo de negócio extremamente enriquecedor, que no caso brasileiro não compromete, não se reverte em pagamento de tributos, não gera emprego no país, não é? E são informações estratégicas que o presidente da República, o governador, os ministros, os prefeitos não dispõem, muito menos o IBGE. Então, é essa questão que nos coloca justamente a defender a soberania nacional nesse conjunto de dados que são chaves para determinar o presente e o futuro de uma nação.